that you pack the flashlight, the blanket and the mat. It's a real adventure, the trail you're looking at. I'm glad you came for a while, I thought you might be bailing. Is that the same yellow shirt you used to wear? But a thousand years seem like almost no time now. This guitar right here, do you still remember how? I played for you, I was crappy, but you sang along and I thought you knew I could die to keep you near. We've got a fire in the tent, it's 5:30 a.m. Let's be the kids who left get in trouble again. That stuff got nothing on you, that one's brand new. Still it's got nothing on you tonight. I don't need to go over old and useless words. What you said, what I said, that might have made it worse. We're here again at the same spot where we kissed the first time. Fala galera, sejam bem-vindos ao Registro de Viagem. Eu sou o Richard, aquela ali é a Jo. E nós estamos dando uma volta ao mundo aqui, iniciando pelo Brasil. Neste momento na cidade de Arraial do Cabo, no Rio de Janeiro. E começando aqui o nosso dia, já arrumamos aqui a nossa cama aqui no Jirimum, que é o nosso mini motorhome. Nesse momento estamos aqui no estacionamento, né? Tem alguns motorhomes, tem um lá embaixo, dois aqui, tudo argentino. Esse e o que está lá no finalzinho. Aqui é um estacionamento municipal de ônibus e ali é uma empresa de faz transporte dos turistas, né? Tipo Pau de Arara, Jardineira, né? E estamos aqui nesse estacionamento já 9 dias já aqui, sendo que 3 dias choveu. Então já era pra gente ter saído de Arraial do Cabo, mas como ficamos 3 dias aqui chovendo, ficamos aqui tranquilo. É bem tranquilo aqui, tem iluminação. E agora eu vou tomar meu café para poder ver o que a gente vai fazer hoje. Hoje o tempo tá para lá. Tá bem aberto, né? Bem aberto? Sim, tá aberto. Tá com um pouquinho a nuvem, né? Cá, por esse outro lado, já tem um pouco mais de nuvem. E vamos ver o que faremos hoje. Estamos pensando em ir na Praia do Pontal, né? E voltar, quem sabe, na Praia da Graçainha. Ainda não decidimos nada. Vamos ver o que a gente vai fazer aí. Bom, galera, chegamos então aqui na prainha. E hoje está muito diferente, a maré está bem baixa. Essa pedra ali estava com água. A água estava batendo aqui, nessa parte aqui. Está bem baixinha. Viemos na parte da maré mais baixa. Constamos a tábua da maré. E agora a maré, a partir de 10 da manhã seria mais baixo, 0.2. Agora são 10:30 mais ou menos. E a gente vai subir aqui a trilha da para ir na Graçainha de novo ali, agora com maré baixa. E como eu mostrei no outro vídeo que a gente já veio aqui com a maré mais alta, a gente passa por dentro desse restaurante azul e ali começa a trilha. Não vou mostrar a trilha novamente porque tem no outro vídeo aí. Vou deixar o link aí para vocês assistirem. Mas agora assiste depois desse aqui, que agora eu vou mostrar esse aqui com a maré baixa. Depois vocês voltam lá e compara. E também são horários diferentes. Vai ficar bem diferente agora o vídeo daquele. Aqui embaixo também a maré tá bem diferente. Bem baixa já. E a galera tá ali embaixo fazendo snorkel. Muito show de bola. E ali as aves ali na pedra. Só esperando ali para comer os peixinhos daqui a pouco. Aí galera, tem duas tartarugas. Tem uma aqui perto dessa pedra e outra aqui. Eita, focou no meu dedo. E outra mais ali na praia lá, na água.
Muito maneiro agora com a maré baixa. Aí, galera. Hoje tem até faixa de areia, maré super baixa. Então, aconselho aí vocês, quando vierem aqui na Graçainha, vim com a maré baixa, consulta a tábua das marés. Eu uso um aplicativo chamado Marés Brasil, mas também dá para consultar pelo Google, né? Só colocar maré, tábua de maré Arraial do Cabo, ou qualquer lugar que vocês estiverem, para consultar a tábua da maré no Google. E aí, faixa de areia, aquele dia não tinha nem faixa de areia, era só as pedras. E agora a gente vai curtir aqui. Hoje tá maneiro. Show de bola! E galera, naquele dia a gente nem reparou, mas tem umas pedras pretas aqui. Não sei se são de origem vulcânica. São umas pedras bem escuras. Bem diferente. E ali tem vários ali. Show de bola. E aqui nas pedras tem várias baratinhas do mar mesmo. Olha lá. E a Jo já tá ali testando se a água tá gelada. E aí, Jo? Tá? Deixa eu ver. Não tá igual aquela de ontem, mas a gente. É. Eu achei quente. Perto da de ontem. Eu achei quente. Então é isso aí. Vou pegar outra câmera pra filmar aí. Os peixes, as tartarugas, o que que tiver aí. Agora vê gelada. Agora a onda vem gelada aqui no pé. Então bora, galera. Bora filmar aí. Porque Arraial do Cabo é a terra da água gelada, da água fria. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for.
Bom, galera, estamos deixando então aqui a Praia da Graçainha e vamos agora na Praia do Pontal, né? Não são as praias do Pontal do Atalaia, né? Porque aqui tem praias com nomes parecidos, né? É a Praia do Pontal, onde fica próximo aos campos. Tá muito bom essa praia aqui, muito peixinho, muita coisa marinha ali, muita vida marinha, muito maneiro, show de bola. E agora vamos pegar de novo essa trilha ali, eu tô animadíssima pra pegar a trilha, cara de animada dela. E é isso aí. Paramos aqui numa barraquinha pra comer, né, que aí a gente não precisa se preocupar com isso, já vai pra outra praia. Peguei aqui uma coxinha, já até comecei a comer. A Jô pegou ali um de carne, porco com carne, né? Paraná natural. Uma barraquinha aqui na rua próxima da praia. E a Jô vai pegar agora um de camarão, né? E a gente vai dividir. Não vai dividir, não. Não falei nada disso. Mas é eu tô falando. Bom, é do seu. Não, vai ficar caro. A gente tem que economizar. Viagem econômica. Então faça dieta já, e não come. Já estou aqui. Como é que fala? Eu já estou aqui, né? Fazendo com que você não faça almoço. É bom, só que vou falar com você. Provendo um salgado aqui pra tu e você não quer me dividir o outro comigo? Vindo aqui da praia, a gente tá passando aqui por dentro de um parque municipal. Tem algumas obras, eu não sei se esse parque aqui vai modificar alguma coisa, se vai fechar, se vai manter, porque tá com bastante obra. Vou mostrar aqui. Não ia. Tem umas cercas ali. Aqui também estão botando umas terras aqui, provavelmente vão cercar, vão fazer alguma coisa aqui. Se você sabe o que é, comente aí. E aqui tem essa parte aqui, bastante plantas aquáticas. Por lá um lago. O pessoal passa aqui por dentro com bike, com andando. E a gente também tá passando aqui. Tem lá por fora do parque, né? Geralmente a gente passa pelo lado de lá, é bem quente. Ainda mais agora com o sol. E eu e minha mania de esquecer que eu tô com o celular e fazendo todo mundo cair pra trás aí, de tonteira. Viro muito rápido. Pesado agora. É, depois de comer dois salgados cada um. Eu não filmei, mas aí a Jo pegou um e meio, né? Que você comeu metade. É, comi metade do dela, né? Ela não queria me dar, mas acabou. Eu comi quase metade do dela. Na verdade, eu comi dois e meio. Por quê? Porque eu comi o meu, comi o outro meu e ainda comi metade do seu. Enfim, aí eu comi um de coxinha de frango e depois um bolinho de aipim com carne moída. E a Ju pegou um carne com ovo, que vocês viram, né? Depois pegou o de camarão. Que tinha mais massa do que camarão. Por isso que eu comi. Por isso que eu comi, né? Ela comeu os camarão que tinha e eu comi a massa. Ai, ai. E é esse nome aqui do parque que a gente passou, que tá em obra aqui. Parque Hermes Barcelos. Se a gente não cortar esse caminho aqui pelo parque, a gente ia vir ali por fora, ali pela calçada ali onde tá passando os carros. E lá onde tá aqueles ônibus, um pouquinho atrás deles é onde a gente estacionou nosso carro para não precisar pagar estacionamento. Eita, eu dei zoom agora, fiquei doido aqui. Porque o estacionamento. O cara de moto contra a mão, é mole. O estacionamento lá na praia
É R$20, né? E a gente anda um pouquinho e não paga o estacionamento. Não tem problema nenhum, é bom que a gente emagrece. Ou não, né? Porque a gente acabou de comer 2 salgados. Mas enfim, já desgasta o salgado que a gente comeu. Aí eu vou agora atravessar aqui e... O carro já tá ali, ó, Jerimum, já tá lá. E foi aqui que a gente deixou o Jerimum. E não tem problema ele ficar agora no sol, porque agora a gente tem a placa solar, né? É bom até pra carregar. Só o calor que é brabo agora. Let's be the kids who left, get in trouble again. That star's got nothing on you. That one's brand new, still it's got nothing on you tonight.